Como é difícil acreditar que ia chegar onde estou, que minha vida ia mudar e mudou. Dificuldade então, passava eu, meu pai, minha família e meus irmãos, sem perceber. E aí, Flávio, Lela, ossa. Ossa. Alô, galera do Resumo do Esporte, estamos aqui com mais um bloco, aprendendo com Caixa Grossa. E hoje aqui na equipe DDR Jiu-Jitsu, Núcleo Novo Friburgo, né, mestre Joari Soares, nós estamos aqui com mais um Casca Grossa da cidade, Flávio Alessandro Felviana, conhecido aqui na cidade como Flavinho. E aí, Flavinho, qual é a boa? Beleza? Beleza, irmão. Pô, é um prazer estar aqui na sua academia, né, onde o local de onde saem vários competidores, várias crianças, né, que é através do seu trabalho. E apresentar você ao público aí, aprender um pouco da sua história. Show de bola. Pra mim é uma honra estar aqui recebendo vocês aqui no nosso tatame, beleza? Meu nome é Flávio Fel, da equipe DDR Jiu-Jitsu, atleta do mestre Joari Soares. Tamo aí pra poder ensinar, pra contar um pouco do nosso dia a dia pra vocês. É, e o Flávio tem uma história longa aí do Jiu-Jitsu, né? É, tem muito tempo aí na arte suave. Né, e tem muita coisa aí pra gente aprender aí com ele aí, pra apresentar pra vocês do povo de casa. E aí, Flávio, Flavinho, né, quanto tempo você começou a fazer o Jiu-Jitsu? Fala pra rapaziada, conta um pouco da sua história. Cara, eu comecei o Jiu-Jitsu a partir dos meus 11 anos, para 12, de 10 para 11 anos ali. Eu creio que eu comecei o Jiu-Jitsu, estou aí até hoje nessa batalha aí, né? Hoje formato faixa marrom, Wilson Fel, beleza? Também nas caminhadas. É, e nós estamos aqui, antes de a gente entrar, a gente estava batendo papo aí com nós dois. Poucas pessoas no Brasil e no mundo têm esse privilégio de ter um tatame dentro da sua residência. O que você aí pode passar pra gente, essa experiência, se você tem um tatame dentro da sua residência? Essa experiência é muito boa, né, cara? Queria agradecer até o meu pai. Meu pai também vem apoiando aí o meu esporte, essa minha caminhada aí, que a gente sabe que é muito difícil, entendeu? Aí meu pai, com esse espaço que ele tinha aqui, liberou aí pra mim, pra gente poder estar usando, pra mim poder estar treinando, pra poder estar dando minha aula, e pra gente estar no funcionamento do nosso projeto social também, que tá funcionando aí também, com essa galerinha. É isso aí, como que é lidar com criança no dia a dia, com essas criançadas aí, você aí formando campeão na vida no esporte, como que é isso pra você? Pra mim tá sendo muito especial esse momento que eu tô vivendo, porque eu também fui um menino também que vinha que nem eles, né, em busca de um sonho. Me deram a oportunidade, me deram um kimono pra poder começar também num projeto social na época. Fiz parte de vários projetos sociais, então hoje eu tô aí também com esse projeto social, com esse ideal também de formar campeões, não só no tatuagem, mas também na vida também. E sonho? Tem algum sonho? A gente sempre tem, né, cara? Acredito que meu sonho, cara, é ser um bom faixa preta, doutrinar essa criançada aí pro lado bom da vida, porque hoje em dia a gente sabe que é difícil. E ser campeão mundial na faixa preta, né, cara? Esse é o principal objetivo meu. Sempre, desde quando comecei a competir, esse foi meu sonho e é meu sonho. E eu vou tentar até o fim, até quando tiver força aí pra poder lutar. Eu tava buscando isso aí. E outra coisa que vamos assim focar no, em relação do projeto social, né? Você aqui tem algumas crianças que se destacam, né? E como o que você. Qual o seu trabalho que você faz com eles ao dia a dia? O nosso trabalho, a gente tenta fazer o que nós podemos, que está ao nosso alcance, né? Que é cobrar a escola, ter aquele bom comportamento diário, né? Não só dentro do tatame, mas também em casa, também na escola com seus coleguinhas também, tirar nota boa, que isso aí, creio que a grande maioria ali tem sido muito difícil, mas a gente tem conseguido, a gente tem batalhado isso aí, tem conseguido bons resultados. Eu acho que esse é a principal ideia do nosso projeto social aí, tá sempre mostrando um lado bom da vida pra ele, né? Direcionando, né? Um lado legal. E para o povo de casa conhecer um pouco do título mais importante do Flávio Fel, quais são os títulos que pra você foi o mais importante assim, da sua carreira? Cara, vou falar da minha faixa marrom porque tá mais atualizado os títulos aí. Eu ganhei, subi campeão estadual, um pela FJ Rio, outro pela FJ de Rio. Sou campeão Rio Open,
fui terceiro colocado no Sul Brasileiro, categoria absoluto. Campeão da Aberto de Verão 2014 também, o estadual também foi em 2014 também. E outros títulos também, né? Campeão do ranking desse ano também, tô sendo campeão. Fui vice-campeão do ranking do ano passado, fui vice-campeão da LGD do ano passado, fui terceiro colocado no ranking também da FJBR do ano passado. E a gente tá aí na batalha aí, né? Brigando pra ver se a gente consegue chegar no lugar mais alto sempre, né? E o poder sempre tá na cabeça, independente se vai ser primeiro, segundo, terceiro. E sempre tá buscando os melhores resultados. Agora, o mais importante pro público de casa, pra rapaziada aí que hoje tá iniciando a carreira do jiu-jitsu, né? Eu sempre falo que o importante é você se federar. Se você não se federar, às vezes o trabalho que você está almejando, lá na frente você não vai conseguir resgatar aquilo que você estava pensando lá na frente de pegar, porque você tem que se federar, né? Hoje nós temos a CBJJ, a FJJ Rio, a FJJ de Rio, né? São algumas federações do estado do Rio de Janeiro, né? Tem ligas, e que é muito importante para a rapaziada aí pensar no futuro, né? E vários cursos, né? E aí, Flavinho, o que você pode falar para a rapaziada aí sobre um recado para a molecada que está começando hoje? Galera, a caminhada não é fácil, entendeu? A gente tem que perseverar, acreditar no sonho. Se esse é o sonho de vocês, vamos batalhar até o fim, entendeu? E dedicação, né? Isso é o mais importante, dedicação, disciplina. Isso aí é o que manda para nossa vida de atleta aí, galera. Esse é o recado que eu tenho que dar para vocês aí. É isso aí. E para falar aqui, para não sair do ritmo, a pergunta que não quer sair aqui que eu faço para todos os entrevistadores: o que é um casca grossa para você? Cara, o casca grossa para mim é aquele que leva dedicação, a disciplina, ao pé da letra ali, que muitas das vezes o cara é talentoso, mas chega na hora ali do treino, aí o cara dá aquela bucegada, entendeu? Muitas das vezes o cara deixa de vir ao treino, entendeu? Não só aqui dentro do tatame, mas na nossa vida também. Entendeu? Às vezes a gente deixa de comprar um picolé porque a gente tá com preguiça, entendeu? Acho que a gente não pode levar a vida assim, a gente tem que ser dedicado, tem que perseverar e tem que acreditar nos nossos ideais, entendeu? Esse é o casca grossa pra mim. Flavinho, uma pergunta pro público de casa saber, o que levou a você entrar pro mundo das artes marciais? Se você era franzino, se você era gordinho, se você era uma criança hiperativa, o que te levou a você entrar nessa guerra aí das artes marciais? Cara, o que me levou a entrar nessa correria aí de artes marciais, nessa guerra aí, meu pai morava aqui em Friburgo, meu pai é militar, né, foi transferido para uma cidade chamada Ladário, Corumbá ali. Aí ali, na verdade, o que acontece? Como eu não tinha muitos amigos, aí minha irmã tinha começado a fazer o judô. Aí meu pai naquela, eu tava como todo moleque. A sua irmã começou a fazer primeiro? Minha irmã começou a fazer primeiro. Aí naquela brincadeira toda, meu pai, você tem que ir, mas como todo moleque, vou ficar agarrando homem. Aquela velha história, né, que a gente já sabe como é que é, né, o judô, o jiu-jitsu. Aí acabou que eu fui, botei o kimono. Aí no entanto, nem gostava muito não, tava indo mais pela obrigação do meu pai mesmo. E depois da primeira competição, cara, eu até perdi a competição e eu comecei a me dedicar nos treinos porque nunca foi de mim gostar de perder, né? Aí foi aí que eu comecei, na verdade, a minha caminhada no jiu-jitsu. Poxa, muito bom. Até então que você tem uma história, é até bom falar um pouco de casa, você tem uma história aí no judô, aí você tá fazendo sua história também agora no jiu-jitsu e, pra surpresa de muita gente, e você também faz o Muay Thai, né? E como que é você lidar aí, vamos colocar essas primeiras artes marciais agora, como que é lidar com isso? Você saber horário, que você tem que é compromisso, tem que ter um compromisso. Como que é? Aquela, o judô praticamente é arte irmã do jiu-jitsu, então fica mais fácil de conciliar, né? Até porque eu também não estou vindo mais competir no judô. De vez em quando eu dou até um treino, também sou faixa marrom, formado pelo CCI Espanha também do Projeto Solução, e o CCI Júlio também. E agora eu também tô lá no Muay Thai também, com o Anderson França também. E a gente tá naquele ideal também de migrar pro MMA também, daqui uns tempos, estamos estudando essa possibilidade, entendeu? Então, fica fácil, né? Porque é um objetivo meu, um objetivo que eu creio que eu vou atingir, entendeu? E a gente vai buscar esse sonho aí, dedicação.
Aí, galera, resumo do esporte, estamos aqui com o Flavinho, né? Eu vou perguntar pro Flavinho, Flavinho, qual é a posição de hoje? Qual é a posição do dia? Vai aprender uma posição para poder surpreender o adversário, uma posição de finalização, vou aprender um arm lock, mas uma posição um pouquinho diferente do que a gente costuma ver no nosso dia a dia de treino no nosso jiu-jitsu. E é uma posição que eu faço diariamente nos campeonatos, que no mínimo, pelo menos um, sempre me dá esse mole para poder estar finalizando nos campeonatos. Beleza? Beleza. Até eu fiquei curioso de saber qual será a posição de hoje. Vamos lá então, irmão. Vamos lá. Vamos lá. Primeiramente, meu adversário vai estar aqui fazendo guarda, beleza? Fazendo guarda comigo. O que acontece? A gente que é mais graduado, a galera que está praticando diariamente jiu-jitsu, sabe que toda ação gera uma reação aqui no nosso combate de treino. Então o que acontece? Eu tô aqui longe dele, então todo guardeiro quando tá longe, automaticamente ele quer vir, quer se aproximar para poder fazer os ganchos, beleza? Mas eu não quero isso, que o guardeiro comece a fazer os ganchos dele, senão vai me atrapalhar no que eu quero fazer aqui. Então o que acontece? Vou fazer uma reação para ele poder botar as costas dele no chão. Ameacei que ia fazer uma passagem de toreada, mas eu não quero torear, beleza? Afastei, automaticamente ele vai levantar. Quando ele levantou, fez a pegada na lapela, eu vou girar o pulso dele, fazendo que ele ponha aquela mão esquerda dele no chão, a mão contrária. Ele botou a mão no chão, eu vou dar uma passada, tá vendo? Tem que prestar atenção nessa passada aqui. Eu vou dar uma passada e agora eu vou dar um salto jogando essa minha perna no peito. Jogou a perna no peito, finalizou jogando o outro no armlock. Beleza? Beleza, boa. Agora uma pergunta aqui, Flavinho, por exemplo. É necessário você esperar. É necessário esperar pegar o adversário pegar a lapela? Ou você pode dar esse corte se o adversário pegar a lapela? É necessário por quê? Porque eu já medi a distância. Então ele tem que vir até mim. Porque o que acontece? Se eu for dar o corte na lapela, na manga dele, e você, ele vai botar o gancho. Seja ele de lá riva, ou vai puxar pra meio, vai puxar pro fechado. Mas eu não quero essa aproximação do meu adversário. Entendeu? Eu quero ficar distante pra poder dar tempo pra poder dar o salto em cima dele. Então ele veio pegar, eu saí do ângulo dele e joguei no quadril, pegando o braço, finalizando. Boa. Beleza, galera? Então a gente tem que entender isso. O principal aqui na posição é o quê? A distância do meu adversário e quanto eu posso agir pra poder atacar meu adversário. Então eu peguei, fui passar, ele começou a fazer guarda. Beleza? Vou lá, fintei, fiz o que se fazer, não deu pra passar, voltei. Quando ele vier pegar na minha gola, torci o pulso até ele botar essa mão no chão. Botou a mão no chão, dei a passada, joguei minhas duas pernas em cima do peito. Fiz a posição, pode ver que ele vai estar até travado aqui fazendo a pegada, dificilmente ele vai conseguir fazer a saída do armlock girando. Então ficou até mais rápido pra poder fazer a finalização. Segurou, fechou o cotovelo e ponte. Finalizou. É isso aí, galera, resumo do esporte, galera de casa. Tá aí a super dica do Flávio, do Flavinho, aqui no Aprendendo Caixa Grossa. É isso aí, Flavinho, muito obrigado aí, um prazer sempre estar aí aprendendo mais um pouco contigo. E fala aí pro público de casa os horários de treino aqui na DDR Jiu-Jitsu Núcleo Nova Friburgo. Primeiramente eu quero agradecer a vocês por estar me dando essa oportunidade de mostrar um pouco do meu trabalho, um pouco do meu dia a dia. Entendeu? Essa correria que a gente sabe que é muito difícil. E vamos lá. Eu tenho os horários de segunda a sexta, de manhã, 6:30 da manhã. Pra galera aí que normalmente trabalha cedo, não dá tempo aí, a gente tá aí 6:30 da manhã, tem uma galerinha aí treinando comigo, beleza? Eu tenho outro horário aí, 5:30 da tarde, adultos, e 6:30 da manhã também, frisando também adultos. Depois começa o nosso projeto social aí que a gente tem aí, pra galerinha aí, 6:30 da tarde, beleza? Pra galera aí que tiver à toa no sofá, tiver aí um pouco de energia, perturbando a mãe, a gente tá aí acolhendo essa galera. Deu, tem que estar matriculado na escola, tirando notas boas, com bom comportamento. É, a gente tá aí aceitando essa galerinha aí, beleza? E tem um horário de 8 às 10 da noite também, que é um horário que a galera aqui, casca grossa aí, tem mais graduado, tem eu, tem o Fabão, tem o Reginaldo aí, que a galera vai gostar de conhecer também. É só chegar aí, beleza? E o nosso CC aí, né, o Wilson Fell também, tá fazendo a visita aí, tá vindo dos Estados Unidos, a gente tá aí, né?
tá aproveitando essa vinda deles aí, aproveitando aí. Aprendendo com caixa grossa também. Beleza. E falando em projeto social, fala pro público de casa, né? Quem quiser ajudar aí o projeto social, ajudar a tirar um pouco dessa molecada da rua aí. É, qual o contato que tem aí pra chegar aí pra juntar as molecadas vindo pra cá? É, galera, a gente tem uma página no Facebook, tá lá DDR Jiu-Jitsu Nova Friburgo, no qual a gente tem algumas postagens falando sobre as crianças. A gente acabou de voltar do primeiro campeonato dessa galerinha aí, entendeu? Tivemos bons resultados com 20 atletas, voltamos com 17 medalhas, beleza? Contando os adultos e as crianças também. E primeiramente também queria agradecer também, que é bom aproveitar o espaço, pedir permissão a vocês também, poder agradecer aos nossos patrocinadores que ajudaram na construção desse tatame aqui e também na ida da galerinha pro campeonato também. Que é o nosso Alexandre aí da Silicone Cia, que vem sempre ajudando aí, o seu Jorge da Camisa Dourada, a Estame Metalúrgica, beleza? A gente tá sempre nessa batalha aí. Show de bola, galera. Beleza. Desculpa aqui, só aproveitar também, Led Sabe Modas também, tá sempre me ajudando aí, o Netinho Nivaldo, obrigado pela moral aí. Show de bola. É sempre bom, né, assim, agradecer essa rapaziada que fortalece aí, não só nós aqui atletas, mas atletas que fortalecem muitos atletas do Nova Friburgo. Tá, então, mais um quadro aí do resumo do esporte, né, aprendendo caixa grossa. Hoje, estou aqui, ó, o meu grande amigo aqui, né, o Flavinho, o Flávio Fel, conosco aqui. Muito obrigado aí. E a gente vai voltar aí mais vezes pra conhecer a molecada, que nós sabemos que você formou aí muitos campeões aí em 2014. Beleza? Tamo junto aí. Fosse. Hoje na TV o que eles falam sobre o jovem não é sério. Não é sério. Eu sempre quis falar, nunca tive chance. E tudo que eu queria estava fora do meu alcance. Sim, já faz um tempo, mas eu gosto de lembrar. Cada um, cada lugar, um lugar. Eu sei como é difícil.